Após deixar seu lar, Haridasa ficou algum tempo na floresta de Benapola. Haridasa Thakur construiu uma cabana numa floresta solitária. Ali cultivou a planta Tulasi e perante ela cantava 300 mil nomes por dia do santo nome do Senhor. Ele cantava dia e noite adentro. Para a manutenção do seu corpo, ele ia até a casa de um brâmana e lhe pedia algum alimento. Ele tinha tamanha influência espiritual que todas as pessoas da vizinhança o adoravam. Um latifundiário chamado Ramachandrakan era o Zamizar, o governante da época. Ele vivia invejando os monges Vaishnavas. Ele era um grande ateísta, incapaz de tolerar que se oferecesse tanto respeito a Haridas. Ramachandrakan planejou diversas maneiras de desonrá-lo. Como não havia jeito para encontrar alguma falha no caráter de Haridas Thakur, convocou todas as prostitutas da região e começou um plano para desacreditá-lo. Ramachandrakan disse às prostitutas: "Há um mendicante chamado Haridas Thakur. Todas deveis arquitetar uma maneira de desviar ele de seus votos e austeridades." Dentre as prostitutas, foi escolhida uma jovem muito atraente que disse: "Em 3 dias, cativarei a mente de Haridas Thakur." Ramachandrakan disse à prostituta: "Um de meus guardas irá contigo." E a prostituta respondeu: "Primeiro deixa eu ter relação com ele pelo menos uma vez. Então, na segunda vez, levarei o seu guarda comigo para capturá-lo." À noite, após se vestir de um modo bem provocativo, a prostituta, cheia de alegria, foi à casa de Haridas Thakur. Chegando lá, prestou reverências à planta Tulasi e se dirigiu até a porta de Haridas, a quem ela também prestou reverências. E ali ficou de pé, expondo parte do seu corpo à visão dele. Ela se sentou na soleira da porta e falou com palavras muito doces: "Meu querido Haridas, é um grande devoto. Tua constituição física é muito bela e tua juventude começou a desabrochar. Que mulher poderia controlar a mente após te ver? Estou desejosa de me unir com ti. Minha mente anseia muito isso. Se eu não conseguir a tua pessoa, eu com certeza não vou conseguir me manter viva." Haridasa respondeu: "Não tenha dúvida que te aceitarei, mas deve aguardar até que eu termine de cantar as minhas contas de votos regulares que todo dia eu canto. Até então, por favor, senta e escuta enquanto eu canto o santo nome. Logo que eu termine, vou te satisfazer." Ouvindo isso, a prostituta permaneceu sentada ali enquanto Haridas cantava em suas contas. A luz do dia então se fez presente. Ao ver que já era manhã, a prostituta levantou e partiu. Chegando perante Ramachandrakan, ela o informou de tudo o que aconteceu naquela noite e prometeu que na próxima noite iria se unir com ele. Na noite seguinte, a prostituta reapareceu. Haridas Thakur deu muitas garantias e falou o seguinte: "Na noite passada eu te frustrei. Por favor, me perdoa essa grande ofensa. Com certeza, essa noite será possível. Mas primeiro eu preciso terminar minhas contas." Após prestar reverências a Haridas e a planta Tulasi, ela sentou na porta e ficou ouvindo Haridas cantando o Mahamantra e até cantou junto, dizendo: "Oh Hari, oh meu senhor Hari, oh senhor supremo." Quando a noite chegou, ela já estava muito inquieta. Ao ver isso, Haridas falou o seguinte: "Eu fiz um voto de cantar 10 milhões de nomes num mês. Eu estou quase terminando. Achava que terminaria na noite passada, mas eu acho que essa noite eu termino. Então, fica aí enquanto eu termino." Ela ficou durante algum tempo e logo após voltou à sua casa. Quando ela encontrou Ramachandra, ela o inteirou do que aconteceu e disse que no dia seguinte chegaria bem cedo. Chegando lá, ela prestou reverências novamente a Tulasi e a Haridas e se sentou na entrada da cabana. Então ela começou a ouvir Haridas cantando e também começou a falar Hari, Hari. E Haridas disse: "Hoje é possível que eu termine meu canto e eu vou satisfazer todos os seus desejos." A noite terminou e Haridas continuava cantando, mas devido à sua companhia, a mente da prostituta ia se transformando. A prostituta agora estava purificada e ela chegou a um ponto que ela caiu aos pés de Haridasa e confessou que Ramachandrakan dera incumbência de comprometê-la.
porque eu aceitei a profissão de prostituta, cometi infinitos atos errados. Meu Senhor, tenha misericórdia de mim, liberta essa alma caída. E Haridasa respondeu: conheço tudo sobre a conspiração de Ramachandra Khan. Ele não é nada além de um tolo ignorante. Por isso, suas atividades não me fazem sentir tristeza. No mesmo dia em que Ramachandra Khan planejou essa traição contra mim, eu me preparei para sair desse lugar. Mas como vieste se encontrar comigo, eu fiquei aqui por 3 dias para te libertar. E ela disse: peço a gentileza que você seja meu mestre espiritual. Me instrui sobre o que devo fazer e como devo livrar da existência material. E ele falou: vai até a sua casa e imediatamente distribui tudo, às pessoas em geral e aos sacerdotes, todas suas posses que você ganhou ilegalmente. Então volta a esse aposento e permanece aqui cantando o nome de Krishna. Canta o Mahamantra Hare Krishna continuamente e preste serviço a essa planta Tulasi, regando e oferecendo orações. Dessa maneira, você vai obter muito em breve a oportunidade de se refugiar aos pés do Senhor Supremo. Após dar as instruções sobre o processo de cantar Hare Krishna, Haridas Thakur se levantou e partiu, cantando continuamente. Logo depois, seguindo a ordem de seu mestre, a prostituta distribuiu aos brâmanas todas as suas posses domésticas. Ela até raspou o cabelo também e retornou àquela cabana. E assim ela cantava 300 mil nomes de Deus todo dia. Ao invés de comer regularmente, ela comia todo o alimento que recebia em doação. E se ninguém desse nada, ela jejuava. Ela avançou tanto na sua vida espiritual que todos os Vaishnavas reconheceram ela como uma grande personalidade. Na verdade, todos ficaram admirados e glorificaram a influência de Haridas e prestavam muitas reverências a ela. Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos.